Oi, pessoal, olá, bem-vindos. Olha, estamos na reta final. Eu estou fazendo bem um passo a passo deste coelho, desse trabalho de Páscoa, porque eu vou só fazer esse. Então, assim, ó, para vocês, já postei o risco, já postei também o risco só com os ovos e a placa, sem o coelhinho, para quem não quiser fazer o coelho, porque é para vocês irem fazendo com calma, porque tem aqueles que não têm muita habilidade e daí se passa tudo de uma hora só, além de meu tempo estar mais, vamos dizer, escasso. Então, por isso que eu também estou fazendo assim, nos dois lados, tá bom? Pensando na minha, no, em mim, né, no meu tempo e tudo, e pensando em vocês. Então, agora vamos lá. Tem o anterior que foi o coração aqui do alaranjado, coração não, desculpa, o ovo do alaranjado com detalhe de greguinha em verde musgo. Daí também teve a carinha, um outro vídeo anterior. Agora vamos, esse daqui vai ser em granito. Eu vou passar a sombra e um pedaço preenchendo. Para que isso? Porque depois a repetição, para não tomar muito tempo de vocês. Vou fazer esse a placa, tá bom? Então vamos lá, olhem só. Vou dar o contorno, lembrando sempre, o contorno é imprescindível, tá bom? Ó, deixa eu olhar para ver se tá pegando direitinho, tá? Olha aqui, ó. Este contorno que eu vou fazer é o 572 aqui, ó. Dá para ver, né? 572 é este azul turquesa mais forte. Então, reparem bem o que eu vou falar para vocês e mostrar. Olha aqui, ó. O contorno deste tom, ele só vem na borda do ovo. Por quê? Aqui não pode, porque ele seria ali, ó. E esta casca, a metade dessa casca de ovo, está cobrindo onde seria o contorno, tá bom? Vocês têm que observar bem isso. Daí sim, vocês observando bem os detalhes, o que que acontece? Vai dar forma ao desenho, quanto olha, dá até uma ideia de 3D, tá bom? Então, costurinha. Agora eu vou fazer a sombra. A sombra, lembrando, eu tenho o vídeo que eu para iniciante que eu ensino como fazer essa sombra, que é o realce. Olha aqui, ó. Um Lzinho maior e dois miudinhos. Um maior, ó, e aqui fecha bem. Na borda, olha aqui, ó. Fecha bem, tá vendo, ó? Também eu posso fazer assim, ó. Quando a pessoa tem muito prática fazer aquele jogo, faz assim, ó. Tudo um L grande, estreitinho, volta. E agora faz o Ezinho, ó. Da mesma coisa, tá? Vocês vão repetindo esse trabalho até ali. Vou fazer mais um pedacinho. Esse aqui é a repetição, tá bom? Vocês estão observando que eu procurei colocar neste trabalho coisas que vai acrescentar para vocês. Ó, ponto granito matizado, que o ovo tá tombado com um único tom, e bordei esse daqui em degradê, tá? Não sei se dá para ver esse daqui. Não, esse deixa então eu levantar e mostrar, né? Ó, como eu falei, eu procurei trazer para vocês opções de aprendizado. Por exemplo, esse daqui foi o degradê, olha o azul, nesta posição. Este ovo tá tombado, foi feito nele tombado a posição. Ele é reto, mas olhando fica enviesado, porque a gente trabalhou na posição em que o ovo estava. E agora aqui estou trabalhando o granito. Tava faltando, não podia deixar de colocar o granito, tá bom? Ó. Olha aqui o que é que eu vou fazer.
Acabei, vamos partir do princípio que eu fiz essa sombra até aqui, ok? Então, vou também crer que alguém tem somente dois tons de linha, assim, eu tô fazendo azul, tem só esse azul mais forte, mais claro. Então, o que é que eu vou fazer como acabamento? Eu vou fazer isso daqui, ó, o mesmo tom que eu fiz a sombra, que normalmente eu mudo, vou fazer um pontinho turco, ó, miudinho, para dar um acabamento, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, tá? Olha aqui, ó, estão vendo? Torna um acabamento, isto é opção também para simplificar, para quem tem menos cores, para quem quer fazer um pouquinho o menos elaborado, ó, mas o tempo se torna o mesmo, então pode usar outra cor. A questão é de não ter opção mesmo de cores. Olha aqui, ó, em cima da costurinha, estão vendo, ó? Olhem bem aqui, ó, opa, ali eu parei porque eu comprei, ó, em cima, olha aqui, ó, observam bem, ó. Olha aqui. Estão vendo? Olha, vocês sabem, eu já tive informações de que quem tem pessoas que já estão dando aula de bordado à máquina, isso veio essa informação de longe, de perto, que mais pessoas estão aproveitando meus vídeo-aulas para até um aprendizado, um aperfeiçoamento, para poder transmitir. Eu fiquei muito satisfeita, sabia? Porque é esse meu objetivo de ensinar, não importa a quem vá adquirir esse conhecimento, ele está aberto a todos, não é? O conhecimento não é meu, o conhecimento é Deus que me deu, o Espírito Santo me ilumina a fazer, a saber como fazer, então tá aí. Ó, agora então vamos lá. Eu vou fazer, agora vou preencher com este tom de verde, o 5618, esse azul turquesa clarinho. Porque eu poderia usar um outro um pouquinho mais próximo, mas por que que eu estou usando este? Eu tenho, claro, estou usando esse porque vai, vocês vão identificar melhor, porque vai dar um pouco mais de contraste, tá bom? Então, olha aqui. Lembram da metade da casca? Ó. Abaixo. Vou fazer isso aqui, ó. Ponto. Agora eu vou contornar a casca, porque ela vai... Eu vou preencher ela toda aqui, ó. Claro que eu vou fazer só essa parte aqui. Até aqui, porque ali depois eu vou fazer a sombra com esse azul, daí eu completo. Como eu falei, tô colocando só por um detalhe, um pedaço. Olha aqui, ó. Ó, lembrou aqui, ó. Venho aqui, neste L, a metade do L, vou preencher, porque daí vai ficar esse mais forte, esse daqui, ó. Ó, agora é todo fechadinho. Ó, Ezinho. Ó, trago aqui um pouquinho para baixo. Daí vai dar outro tom. Outra coisa, gente, é quanto mais rápido, melhor fica o granito, tá bom? Ó, todo ele vai ser assim, ó. Posso fazer em bloco, tá vendo, ó? Não preciso fazer em alinhamento. Olha
Olha aqui, ó, quero fazer aqui em bloco, posso. O que eu quero chegar é aqui, olha aqui, ó. Vou vir com costura, vou começar a partir daqui. Aqui é a borda da casca, e eu vou fazer granito, então eu vou fazer desta maneira assim, ó. Que o exinho fica aqui, ó, ó. Esse pode chamar granito, areia, é, tá? Ó, bem fechadinho, tá vendo? Então, pronto. Vai ficar por aqui, porque ele vai ficar todo desta maneira. Então, o próximo passo que eu vou fazer, depois que eu acabar os vídeos aqui, vou continuar com 57,2, vou fazer o ponto que eu já fiz, daí vou completar com este aqui para preencher o ovo. Agora, nós vamos para a placa. Eu estou mudando a parte aqui um pouquinho de tom. Tá certo? Eu vou fazer um tom amarronzado, como fosse uma madeira. Tô, vou ocupar este marrom dourado, que é o 5646. Ah, não, não. Não. Eu vou começar com a cor mais clara, que é o 5568, esse daqui, que eu vou começar de cima. Tá bom? Então, tá lá, porque eu... Eu vou fazer ela um pouco mesclada, é como se tivesse a madeira já um pouquinho envelhecida. Ou também da ideia de que se foi pintada em tom de marrom em dois tons, enfim. Sugiro a vocês o quê? Quando forem bordar algum, enfim, qualquer tema. Alguns temas tu tem que ser pré-definido já pelo próprio tema, aquelas cores. Porém, se for assim, vocês imaginam a cor que querem, imaginem, pode modificar, tá bom? Ó, vou pegar aqui, tá meio fraquinho, mas tá aqui, ó. Vou, lembrando, o que é que eu tenho que fazer agora, ó. É isso daqui, ó, contorno. Cortar o fiozinho, ó. Vou fazer ponto matizado para dar volume, certo? Tem que apertar um pouquinho. Olhem aqui, ó. O que é que também, quando vocês estão bordando, tem que ter no lado, o que é? O risco original, que no caso é um xerox para vocês acompanharem os detalhes. Ah, mas eu posso usar o risco transparente que eu já utilizei? Pode, mas observo se ele já não está um pouco deformado, tá bom? Vou encerrar por aqui. Aqui na trave aqui do... Agora sim, a placa, né? Agora sim, agora eu vou utilizar o 5649.
Opa, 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 opa. Ó, vou fazer uma nesga, umas nesgas subindo no matizado. Olha aqui. Às vezes eu faço o contrário, eu vou fazer também para você. Na realidade, subindo aqui fica só na mais fácil para quem está iniciando, tá? Ontem mesmo, uma aluna que ela saiu do mostruário, ela está fazendo outro trabalhinho, um pouco mais elaborado. Então, eu joguei para ela este tipo de nesga, ó. Olha aqui, ó. Daí é só uns fiapos, estão vendo? Ó, agora vai ser só isso mesmo, que aí eu vou trazer o matizado direto até onde acaba a plaquinha, ó. Olhem aqui, agora vou fazer um acabamento na lateral, um pontinho turco, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Vai dar seis, tá? Ó. Miudinho, não faz um ponto turco graudão, não. Porque além de ter o perigo do ponto ficar frouxo. Observe que eu vou fazer agora, ó. Eu quero fazer este lado aqui. Eu poderia trazer cá, mas eu teria que pular para lá. Então, o que eu vou fazer? Eu vou vir com costura e subo com ponto turco, porque eu vou dar continuidade daí agora na placa, ó. Aqui vocês estão tendo, pode ter a ideia, que é uma placa, vocês vão pintar ou vão fazer detalhes, isso trazendo a ideia da pintura para o bordado, tá bom? Eu busco muito do bordado à mão, da pintura, as ideias. Ó, ok. Agora vou colocar aqui. Vamos ver, dá para ver. Aqui, ó. Puxar um pouquinho. Agora eu vou começar essa placa. O seguinte, a placa aqui, ela está colorida dentro, porém a minha eu vou fazer com fundo branco, certo? Vou escrever com outro nó, outra, um tom marrom mais forte, só que eu vou fazer esse detalhe. Deixa eu explicar o que é esse detalhe. Vocês estão vendo que essa partezinha aqui, ela está um pouquinho mais larguinha até aqui, porque é a visão da largura da placa que dá para ver, certo? Tá? Ó, aqui dá para ver. E aqui, como ela ficou completamente frontal, só vem um friso. Vou fazer aqui direto, porque aqui é estamparia. Aqui eu vou fazer uma larguinha como se esta placa. Ou seja, essa trave aqui, o pé da placa foi colocado, colado atrás. Daí a gente trabalha aqui. Então vamos lá. Se eu faço completamente só um friso, ela não vai dar a ideia de 3D. Então, primeiramente, eu vou fazer um contorno, ó. Observam aqui agora, ó. Aqui agora
vou fazer uma costurinha, vou deixar assim, não, o ideal seria fazer aqui assim, mas eu vou fazer meio de ladinho para vocês verem, tá bom? Ó, não, mas dá para ver, ó, aqui, ó. Vou trazer aqui, puxo um pouquinho na curva, ó, vou dar uma largadinha. Eu deixei esse pedacinho para dar como é uma referência, olha aqui, ó. Isso, gente, não precisam riscar, vocês têm que aprender a fazer muita coisa hoje, ó. Passando um pedacinho por cima da estaca, estão vendo, ó? Olha aqui, ó. Ó, vou acabando ali, ó. Lembra que eu falei que esse lado aqui tava um pouquinho mais estreito, mais estreito do que esse, mais largo do que aquele. Então, ó, o contorno um pouquinho e vou acabar levemente aqui na borda, ó. Isso daqui, ó. Ela automaticamente acaba. Agora, volto, costura pode ser pelo meio. Vou voltar até aqui, ó. Aqui. Olhem só, agora eu vou fazer afrouxar, vou fazer ponto costura, porque não matizado. Porque se eu fizer matizado, ele vai dar mais volume. Então, ponto costura, ele vai dar a ideia de 3D larguinho, porém, mais achatadinho. Olhem só. Venho aqui, ó. Vou fazendo ponto costura assim, ó. Não vou dar nenhum acabamento aqui, apenas o ponto costura. Vou afrouxar mais um pouquinho. Ó. Dá pra vocês irem vendo bem? Existe um, algum lado nesse, ao longo aqui da placa, fica um pouquinho mais larga, mas é essa a ideia mesmo. Aqui, ó, agora vou pra cá, aqui, ó. Estreitinho, cuidado para não alargar, só faça o ponto dentro. Ó, aqui alarga um tiquinho. Agora observa o que eu vou fazer. Olha aqui, ó. Vou apertar o ponto e vou... Ai, desculpa. Vamos ver se não. Bati no celular. Ó. Agora, vou dar continuidade com ponto enviesado, fininho, ó. Que é a bordinha. A bordinha frontal. Estão vendo que eu tô fazendo bem devagarzinho para vocês observarem como eu faço. Que é por isso que meus vídeos tem mais partes, parte 1, 2, 3, 4, 5. Esse aqui eu acho que vai ter até a sexta por causa do chão
Mas se é videoaula, eu tenho que mostrar para vocês em detalhes, né? Porque isso que eu estou ensinando para vocês não precisa ser exclusivamente só por causa do desenho do coelho, não. É para N situações que vocês encontrarem, vocês sabem que podem. Ó, acabei aqui, ponto costura para arrematar. Ok, aqui está a nossa placa. Agora vamos para a escrita. Eu vou escrever só alguma, porque vocês vão fazer o mesmo processo, tá bom? Eu vou fazer agora com 574, ó, esse marrom aqui bem escuro, tá? Podem fazer preto, não tem problema. A cor pode fazer colorido, um verde escuro, mas eu tô optando por esse para dar uma continuidade aqui. Na própria barra, tá? O que eu não quis foi fazer o granito dentro. Quem quiser pode fazer. Eu decidi fazer assim porque fica mais fácil para vocês verem e fazerem, né? Tchan, tchan, tchan. Ó, vamos no F. Feliz. Olhem aqui, ó. O meu tá riscado bem fraquinho. Ó, eu acho que eu vou dar uma costura em tudo, ó. Vão acompanhando no xerox, ó, vem aqui, já vou fazer aqui, ó, eu não alargo muito, porque a hora que bordar, ó, só dou uma leve alargadinha, ó, porque eu vou fazer isso aqui, ó, posso subir aqui, ó, pontinho matizado, aqui eu gosto de girar, tá? Girei. Posso costurar aqui, posso fazer isso aqui, ó. Ó, ali faço um pouquinho mais cheinho, viu? Como fosse, ó. Fiz a curva, venho com costura, trabalho aqui, ó. Esse daqui é muito fácil, que ó. É letra de forma ou letra caixa alta, ó. Agora, costuro para remate. Vamos no E. Mesma coisa. Olha, pego aqui no cantinho, venho. Vocês viram que no próprio xerox ele tá um pouquinho mais alto, um pouquinho mais baixo? Não faz mal. É porque para não ficar exatamente bem simétrico, ó. Alarguei um tiquinho. Sabe por quê? Se vocês alargarem, ó, aqui tem a do meio. Pode só alargar assim, quer ver? Ó, botar outra só aqui no ladinho, ó. Tá? Porque se vocês alargam muito, depois pode não dar conta do espaço. Ficarem muito grudadas as letras. Ó. Aqui. Subo. Vou fazer o E. Opa, ó, esqueci aqui, volto. Aqui, ó, como é estreitinho, vai até um pontinho cheio, ó. Venho com costura. Lembram sempre, arremata aqui no meio. Vou fazer isso daqui, ó. Viu? Ó. Agora o L. Opa, soltou a linha. Cortei muito rente. Ó, o L aqui, ó. O L. Ó, aqui. Venho. O L eu comecei lá de cima. Faço aqui, ó. E já pego aqui, ó. Ó. Daí corto antes. Fiapinho.
Vou preencher o L aqui. É a mesma coisa. Todos proporcional é isso daí, ó. Porque, ó, quando é a letra grande, eu até ensino fazer um canto mitrado aqui no próprio bordado. Mas aqui não há necessidade, que não dá mesmo. Dá, dá, mas só não vou complicar a vida de vocês, ó. Viu? O L eu fiz aqui um pouquinho, mas aqui, fecho aqui. Vou fechar aqui. Ah, tiver dúvida, acompanho a letra que tá na plaquinha. Ó, o I. O I. Vou fazer a parte reta do I, ó. Agora, a perninha de cima. Ó. Mas aqui, ó, o I pra ficar bem centralizado, eu não vou colocar uma costurinha do lado, que daí eu teria que colocar uma do lado, outra de cima. Então, eu vou fazer isso aqui, ó. Vou fazer esta parte aqui, ó. Como fosse um pontinho assim. Ó, certo? Agora, eu vou fazer aqui, ó. Eu venho aqui, subo e faço aqui, ó. E eu fiz pro lado de cá. Volto de novo e dou uma ajeitadinha. Ó, agora vou fazer aqui, ó. Vocês viram que ali o meu ficou meio larguinho. Aí mora o perigo, tá? Porque eu fiz ele meio larguinho. Mas isso também não. Ó. Ah, outra coisa. Podem fazer em ponto costura que eles tornam mais fácil. Só que o matizado realça mais. Se bem que outro também, né? Mas enfim. Ficou opcional. Agora vamos fazer o Z. O Z, ele tá aqui um pouquinho pra cima. Agora, vem aqui. Ó, vou fazer aqui, ó. Tá vendo, ó? Vou fazer essa parte aqui, ó. Encostadinho. E na parte interna, ó, porque ele já tá altinho, aqui, ó. Viram? Aqui é o Z. Ó, vou fazer isso aqui com costura, então, ó. O costura, lembram? Afrouxar, ó. Vou, tô fazendo o Z com costura, daí preenche um pouco mais, ó. Ó, vou lá, desço aqui, ó. Vou e volto, ó. Viu? Diriam assim, sabe? Fica igual. Realmente, que a cor tá forte, não é igual, mas praticamente faz o mesmo efeito, tá? Ó, faz o mesmo efeito. Então, agora eu vou fazer o A. Eu vou costurar o P e fazer o A. Vou acabar no A, tá bom? Ó, o P. Eu estou, porque se eu estivesse fazendo livre, eu não observaria o que está escrito na plaquinha, mas eu estou observando, para poder fazer igual. Ó, vira, ó, aqui, agora na parte interna, pega aqui, olha só. Ó, acaba aqui, ó. Daí o que é que é? Preenche primeiro esta parte arredondada e depois a reta. Agora vamos aqui no A. O A. O A, ele é a mesma proporção, todos iguais. Não tem detalhe nenhum. É porque eu quero fazer a acentuação do A, tá? Por isso. Ó, venho aqui. A parte. Estão vendo? Tá meio larguinho, de propósito, que eu vou fazer, ó. A parte interna é que eu vou colocar o espaço para ser bordado. Estão vendo, ó? Já diminuiu. Fecho aqui. Venho aqui. Ó, vocês sempre têm que definir um lado. Se vão alargar por fora ou por dentro, ó. Certo? Agora, aqui, ó. Posso fazer nessa posição aqui, ó, para cima. Estão vendo que eu não estou dando contorno nas letras, porque não há necessidade.
Ó, vou fazer uma pontinha ali. Agora, desço com a pontinha, ó, pra ficar o abicudinho. Ok, agora vamos fazer o assento. O assento eu nem risquei, eu vou fazer a olho. Olha aqui, ó. Acho que não, não lembro, pelo menos não tá nem visível, ó. Eu não vou fazer ele completamente reto como tá no desenho aqui, eu vou fazer ele meio flechinha, ó. Venho aqui, ó, tá vendo? Flechinha. Ó, vou fazer um pontinho cheio, depois eu corto melhor ali, olha aqui, ó. Ó, pontinho cheio e formar flechinha, ó. Aqui vem em cima, ó, retinho. Agora eu costuro aqui, ó. Subo um pouquinho ali para dar flechinha maior. Viu, ó? Assim ficou a acentuação. OK? Então, próxima etapa, que será a última, vai ser o chão, certo? Então, até em um momento que eu vou passar para vocês. OK? Um beijo, tchau, tchau. Fique com Deus e se cuide. Ah, e bem-vindos ao meu canal. Se inscreva, compartilhe, dão o seu like, enfim, tô aqui. Se cuidem.